Salve, salve, rapaziada! Honda Civic 2012. Deixa eu mostrar pra vocês pra ver se vocês conseguem escutar a barulheira que tá esse carro. Deu pra sentir aí, turma? Tá batendo feio, né? Vamos ver o que a gente olha nessa suspensão do lado esquerdo aqui. E assim que a gente tiver um diagnóstico aqui, passar o feedback aí pra vocês. Beleza? Fala aí, pessoal. Continuando aqui no Honda Civic, ó. Tá com aquela barulheira danada lá. Deixa eu mostrar o motivo de uma das rejeições. Olha essa bucha aí. Como tá trincado, ó. Aí a gente vai tirar esse braço oscilante aqui, ó, essa bandeja, trocar essa bucha e verificar essa do canto aqui. Eu acho que ela tá ruim também. Eu acho que ela não tá muito boa também não. Eu vou dar uma olhada aqui também no pivôzinho. Mas essa aqui é certeza, ó. Vamos partiu inteirinha. Tudo partida. E o estralo, aquele estralo feio que tava dando aquela batida feia que tava dando na frente. Olha o coxinho do amortecedor. Olha como que tá todo zoado, ó. Isso aqui, ó, essa altura aqui, ele subiu pra cima, ó. Ele não tem essa altura não. Aqui, ó. Ó. Aí, ó. Baixou tudo, ó. Como é que arrebentou aí? Ó. Na mão eu tô mexendo com ele, ó. Tá vendo? O estralo feio era esse aqui, ó. Olha que a rejeição. Não sei se deu pra escutar aí no vídeo certinho, mas a rejeição é a bucha. Como que tá feia aí. Beleza? Ó, que ficar prontinho, eu vou dar uma volta e vou gravar pra vocês verem como que ficou. Aí eu vou emendando os vídeos aí, beleza? Fala, pessoal. De volta aqui no Honda Civic, ó. Agora com as peças já trocadas. Vou ver se eu consigo simular novamente aí pra vocês verem, ó. Como que acabou o barulho, ó. Na velocidade dessa aqui já dava aquela ringição. Ficava ficava batendo tudo, lembra? No comecinho do vídeo aí dá pra vocês verem. Agora olha aí como ficou silencioso. Vou pegar uma ruinha bem ruim aqui pra mostrar pra vocês. Ó, essa aqui é uma rua bem chatinha de andar. Bem tribulação, olha aí. Beleza, acabou o barulho do carro, pessoal. Pessoal, então aqui, ó, para reforçar, serve como dica. Esses carros, eles ringem muito a suspensão. É um defeito crônico dos Honda. Nesse caso aqui, tava o coxim do motor, tava estourado. Deixa eu chegar aqui na loja. O coxim do motor estourado. Eu vou aproveitar e vou até mostrar a peça aqui para vocês. Coxinho do motor e buchas da bandeja. Aí achamos mais conveniente trocar a bandeja completa, turma. Aqui, ó, vou mostrar para vocês, as peças estão aqui, ó. Aí seu coxinho. Esse é o coxinho que tá estourado. E como eu já tinha mostrado também, as buchas. Essa grandona e essa pequena.
esse leque ele fica movendo lá na suspensão. Então fica aquela rejeição, aquele reco-reco. Deixa eu colocar aqui em cima da bancada. Olha essa bucha como tá estourada, gente, ó. Olha aqui, ó. Então é isso, turma. Honda Civic resolvido. Ficou filé. Agora é só entregar pro cliente e boa. Fica a dica aí, ó. Deu barulho na suspensão? Dá uma olhada. Coxinho, bucha de balança. Que era o caso desse aqui. Beleza? Valeu, pessoal.